O bichinho, menino. Tá chorando. Tá roendo a corda. Eita. Cachorro da raça pé duro, mas olha o tamanho desse cachorro, cresceu muito. Pula seca, não segura mais na seca. Em nenhum lugar. A seca tá meio ruim. Cachorrão da porra. Grande. É o Beethoven. Ele vai comer a corda.